O carro. Tenho um carrinho cantor. Tenho um carro cantareiro, com fogueiros afiados e com eixo de amieiro. O meu carro canta bem, não pode cantar melhor. Meu carrinho cantareiro, meu carrinho cantador. O meu carro canta, canta, nunca cansa de cantar. De dia canta o sol, de noite canta o luar. Oh, meu carrinho cantor, cantas agora e depois, porque fazendo a pelega, minha parede de gol.